É isso aí, meus amigos! Hoje aqui um videozão bem legal, então vai deixando aquele like maroto no vídeo, se inscreva no canal, faça parte dos nossos amigos do Instagram. Quer trocar uma ideia comigo lá no Instagram? Deixar um áudio, uma foto do seu carro, alguma informação? Curta nossa página, deixe sua mensagem, estarei respondendo em breve. Olha só quanta informação bacana que a gente vai ter aqui hoje. Hoje a gente vai falar de correia dentada banhada no óleo. Muitos carros agora estão saindo com correia dentada de borracha. Não estou falando de corrente de comando, e sim correia de borracha banhada no óleo. Ford Ka é assim, tem vários carros, o Onix. E no manual, o que o manual diz aqui? Aqui, ó, correia, sincronizador e tensor, 240 mil quilômetros ou 15 anos. O tensor também fica banhado no óleo, fica mergulhado no óleo. Correia de acessórios, 120 mil. É a correiazinha que está exposta aqui. E correia da bomba de óleo, também 240 mil, porque ela também fica junto a uma correia pequenininha, ela fica junto ali com a correia dentada, também banhada no óleo. Bom, e eu acabei vendo aí muitos e muitos vídeos do Onix, tá? Do Onix Plus e de Ford Ka tendo problema de correia. Correia começa a desmanchar, principalmente do Ford Ka, tá? Ford Ka 2015, 2016, a correia começa a desmanchar, entope o pescador. Aí o cara vai lá, abre, né, a tampa de válvulas, abre tudo porque tem que desmontar tudo para você ter acesso à correia, e o motor tá crítico, cheio de verniz, o motor tá crítico. Chevrolet recomenda trocar com 10 mil. Nesse manual aqui não mostra para mim o uso severo. Olha só, não mostra para mim, somente troca com 10 mil. Já liguei para a concessionária, querendo trocar o óleo com 5 mil, consegui trocar com 8 mil e pouquinho o óleo desse carro aqui. Por que a correia dá problema? Por que acontece isso? Correia dentada, que fica submersa, tem um material diferente, um material mais resistente para suportar temperatura e 100% submersa lá no óleo. O óleo desse carro aqui é o 530 com esse código aqui. Esse óleo aqui é o mesmo óleo do meu Corsinha Classic que eu tive lá em 2012. Que eu comprei o Corsinha Zero. É o mesmo óleo, a mesma nomenclatura aqui. E essa daqui é uma Tracker 2021 que utiliza o 530, a mesma especificação. O óleo atende às especificações aqui, beleza. Então quando você adia muito a troca, né, você vai passar além até dos 10 mil, né, se for o caso, seu motor vai criar borra, o óleo já vai estar oxidado, ele já vai ter perdido as características dele e pode sim atacar a borracha, mesmo sendo uma borracha preparada. E os 240 mil que está escrito aqui não vai durar. E para que dure 240 mil quilômetros, né, o que os engenheiros estipularam, fizeram testes, enfim, você precisa o quê? Tá utilizando o óleo original, o óleo correto, a especificação correta, e trocar dentro do prazo. E se você anda só na cidade, tem que ser 5 mil. Não adianta você trocar com 10 mil, porque vai começar a criar aquele vernizinho de leve ali, vai começar a criar. Esse daqui tá bem limpinho, olha lá, olha aquela paredinha lá. É isso daqui que a gente tem que ficar ligado, olha lá. Metalzinho, olha lá. Show de bola. Eu vou observar muito aquilo ali, se não vai começar a dar verniz. Trocando com 5 mil, com certeza não. Mas se você começar a trocar com 10, às vezes o seu 10 mil vira 12, aí, meu amigo, já era. Bom, isso daqui é uma correia teflonada. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Olha só, uma correia teflonada. Que correia que é essa daqui, Douglas? Essa daqui é da minha Export, né? Que eu tive uma Export 1.6 motor Sigma. E no manual dela diz que a correia, né, original, né, dura 160 mil quilômetros. Ou seja, uma boa quilometragem para uma correia que não é banhada. Uma correia que fica exposta ali, né? Tem a capinha, mas uma correia que fica exposta. E a correia eu preferi comprar da marca Daico, tá? Marca Daico, que ela é teflonada. Ou seja, ela tem uma resistência muito maior. Fique ligado muito com troca de óleo. Se o seu carro tem a correia banhada no óleo, utilize sempre um óleo correto, de qualidade, de preferência original, tá? Não bota aquele óleo baratinho, senão seu motor vai quebrar. Essa é a verdade, seu motor vai quebrar. Valeu? Então, se vocês já gostaram dessa dica, vou deixando aquele like, se inscreva no canal. É isso aí. Aquele abraço e com Deus. Tchau, tchau.